Antônio Carlos Vassalo tacou a dedada no like. Gilson Wagner Novi tacou a dedada no like. Fica quieto aqui. É melhor começar uma varredura. Nenhuma ameaça. Expandindo o busca. Nenhuma ameaça. Caralho, irmão! Hã? Mas que... Tá ligado? Ó. Oh. É invasão, mano. Na surdina, velho. Falando que é revendedor da Jequiti, é, Diego? Sai daí, mano. Atacou a dedada no like. Tem dois dronezão, mano. Souza Ezequiel tacou a dedada no like. William Barbosa tacou a dedada Valeu, no William Barbosa, like. Como é que você tá hoje, Antônio Carlos Vassalo? Bora lá, já vai, mano. E Ronaldo, seja bem-vindo à família, mano. E aí, Tonhão, como é que você tá, meu irmão? Tô salvado e abençoado. Aí o Antônio Carlos Vassalo, família, é o brabo dos bravos, daquele jeitão, meu burro. Um 3, família. 3 naquele lado lá, ó. Só mais um, mano. Luiz do Corre tacou a dedada no like. Valeu, Luiz do Corre. Boa. Agora é só os drones, mano. Positivo, me posiciono. Leno Cacheado tacou a dedada no like. Salve Luizão do Corre, valeu menor cacheado. Nilson Batista tacou a dedada no like. Nossa, família, são 3 drones, família. Por isso que tinha bomba pra todo lado aquela hora. Maíque Feijo tacou a dedada no like. Vamos ter que pegar, mano. Cadê? Valeu, Mike. Deixa eu pegar aqui, família. Ó, aquela arma que eu tô ali, ela é boa pra isso, mano. Mas pra esses drones aí tem que ser essa aqui, mano. Essa aqui é mais forte. Maíque Feijo seguiu a página. É 3 drone. Valeu, Mike. Valeu, Sebastião. Como é que você tá, Sebastião? Só de boa? Mania Gama tacou a dedada no like. Cícero Justino tacou a dedada no like. Valeu, Cícero Justino. Chama, o Jonas Grau mandando um salve pra todo mundo aí, pro Kenny Jeffers, Chame Dome também. Será, Dom?
Jonas Grau tá com preguiça de conversar hoje, ele falou. Não vai conversar muito, não. Olha o Ricardo Silva. Ai, pai. Aí o Jonas adora, não fala isso não. Fala isso não, que é capaz dele pegar uma passagem, comprar uma passagem e ir pra aí. Passar umas férias. Bora, bora, família. Clica no joinha, família. O Vitor, valeu, Vadinete, valeu, Ricardo. Nossa, mano, levanta, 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 levanta. Ronaldo tacou a dedada no like. Ah, não, velho, o drone tá do nosso lado, família. Na hora que eu levantar, eu vou cair. Igor Santos tacou a dedada Nossa, no like. Abaixa. Valeu, Igor Santos Santos. Mano, que sorte, velho. Como é que você tá, Igor Santos Santos? Bora, bora, mano. Ronaldo, Vitor, Valdinete. Consegui entrar ainda, velho. Espero que dê certo. Vambora. Dois drones já foi, família. Dois drones já foi. E aí, Gilberto, chama. Jefferson Luiz tacou a dedada no like. Nossa, mano, que apelão, velho. Dois tiros, você já cai. Você não pode levar nenhum tiro desse drone, velho. E aí, Gilberto, bora, Ronaldão. É dois, pai. Não, e ainda tem dois Wolf aí que tá chegando, hein. Três. Três Wolf. E tem três Wolf aí, tem três Wolf que tá vindo ali agora, ó. Quatro Wolf, velho. Foi. Valeu, Vinícius Rodrigo. Mike Feijo compartilhou daquele jeito. Boa. Explodimos. Agora só tem uns inimigos lá fora, família. Só tem uns inimigos lá fora pra nós tomar a base. Chama. Eu vou deitar agora. Bora, bora, bora. Ó o Gilberto, ó o Gilberto. Bora que bora. Mano, que difícil, mano. Ah, lei que eu consegui tomar essa base, pai. Que nós é brabo, pai. Nível 40, nós tomamos a base nível 250. Chama. É porque pelo menos você não dá brecha pra isso. Simbora, família, simbora. É só clicar no joinha, mano. Clicou no joinha, a voz do Google falou seu nome na live ao vivo. Vamos que vamos, hein? Vamos que vamos. Tem uma escada pra gente subir lá em cima? Deixa eu ver aqui. Tem escada, ó. A mochininha do Brasil ficou brava, velho. É, aqui nós é brabo, mano. Tô falando.
Jonas Grau que me ensinou a jogar assim, tá ligado? Bateria zerada. Drone desligado. O poder de fogo extra viria a calhar. Valeu, Roger Perceval. Como é que você tá, Roger? Só de boa, irmão. Clóvis Pires tacou a dedada no like. Jonas Grau, pai. Eu vou Grau. Tá ligado? Quando ele foi pro exército lá da Inglaterra, que ele raspou a cabeça lá e nunca mais o cabelo cresceu. Francisco, ele falou pra mim, pai. Ele falou, ó, você vai fazer tal coisa, tá ligado? Quando você estiver jogando, você vai ser um dos melhores jogadores aí. Ele vai ser brabo, mano. Eu falei, demorou, pai. Douglas Rodrigues tacou a dedada no like. Aí foi desse jeito, hein, já acredita? Valeu, Francisco. Valeu, Ailton. Valeu, Douglas. Ô, Mike Feijó! Obrigado pelas 30 estrelonas, Mike. Deus te abençoe e te dê em trip, meu irmãozão. Tamo junto. Valeu, José Roberto. O André sério aí, ó. Mike, o André é sério. Estás, obrigado. Valeu, José Roberto, é o brabo. Chama. Valeu, André sério. Ô, André sério aí, ele sempre fica sério, mano. André é sério, sempre tá sério, tá ligado? Ele nunca fica é brabo, tá ligado? Ele só fica sério, mano. André é sério. Valeu, Selma, José Roberto, chama. É o cara mais sério que eu conheço. Selma Barbosa tacou a dedada no like. Ah, querido, já tá te falando que o Jonas Grau que me ensinou a jogar assim, pai, tá ligado? Quando ele foi lá pro exército da Inglaterra, mano, rasparam a cabeça dele lá, o cabelo nunca mais cresceu da cabeça. Aí ele falou pra mim, pai, ele falou, ó, depois desse negócio que aconteceu aí, ele aprendeu muita coisa. Ele falou pra mim, ó, você vai jogar tal jeito, você vai ser um do dia, você vai ser um dos melhores jogadores, tá ligado? Aí demorou, Grau, demorou, pai. Fabuloso, pai, ele falou que o negócio da Inglaterra lá, mano. Tá ligado, né, Gandia? De jeito, velho. Tô falando, quem é? Rapaz, ele foi pro negócio da Inglaterra lá, não deu nem chance pros caras, pai. Tá maluco. Ele entrava embaixo da terra assim, já camuflava, passava barra em cima da careca assim, barra, tá ligado? Entrava embaixo dos matos assim, camuflando. O cara era brabão, pai. Não dava pra ver não, filho. Só o zoinho de fora, mano. Ele entrava assim, ó, tipo camuflando, tá ligado? Aí ele entrava assim, ó. Na hora que ele deitava no chão e jogava assim, ele nem usava boné, nem chapéu, nem nada, pai. Ele só jogava barra por cima da careca assim, ficava lá embaixo do mato assim, camuflado, tá ligado? De boinha. A miséria. O cara é brabo, ele foi eleito um dos melhores soldados lá, mano, da época. Melhores, pai. Foi difícil os caras tirar a posição dele, tá ligado? Foi difícil, mano. Mas tudo deu certo, pai. Kenny Jeff também, pai. Quem me ensinou a pousar suave foi o Kenny Jeff. Foi tu mesmo, Kenny Jeff. Então assim, tu vai pousar suave ali, pai. Suave. Desse jeito assim, ó. Ligado? Rapaz, velho, não entra rasgando tudo, mano. Que aqui é brabo, velho. Tá ligado? Mas atenção, temos inimigos por perto. Ligado? Deixa naipe, mano. Deixa naipe pra pior. Minha família, essa base aqui é da braba, hein? Rasgando tudo, que já entra pra moer mesmo. Para com isso, Grau. Você vai falar que não prefere. Acorda, cambada. Presença de inimigos.
Observando o inimigo. Precisamos de fundo. Snipe, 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 snipe! Mano, tomei rajadão do sniper ali, pai. Essa aqui eu não sei não, pai. Essa aqui eu só tô indo, tá ligado? Eu não sei que nível que é essa aqui não, mano. Só cair pra dentro, mano. Só cair pra dentro, tá lotado, mano. Tá lotado. E aí, Pizziane, seu chame-dome, que chama. Como é que você tá, meu mano? Só de boa? E aí, Pedrão, que viagem é essa, meu irmão? É isso aí. Como é que você tá, Pizziane? Só de boa, meu irmão? Já levou. Bateria do drone zerada. Acabou. Pedro Henrique Santos compartilhou daquele jeito. Valeu, Pedro Henrique Santos. Obrigado pelo compartilhamento, Pedrão. Tamo junto, meu mano, é nóis. Família, quem puder compartilhar, compartilha, família. Compartilha a live pra dar aquela moral pra nós, hein? Valeu, Yuri Oliveira. Valeu, Leonardo. Aí sim, Pizziane. Então só bora, irmãozão. Só bora. E o sabadão aí foi tranquilão? Só churrascão? Abençoado aí por Deus. Valeu, Leonardo. Como é que você tá, irmão? Bora, Leonardo. Bora. Como é que você tá, meu maninho? Na careca, mano. Pizziane tacou a dedada no like. Outro grau ali, mano. Derrubou o grau agora, velho. Calma, grau, calma. Não foi. Nem eu não, pai. Obrigado. Eu só vi a carequinha do grau ali, velho. E aí, Veraldo? Quase que nós explodiu agora, família. Foi quase, mano. Tudo certo, né, velho? Graças a Deus, mano. Deus abençoou, tá ligado? Então, só boa. Ô, Pit, fui tentar ir agora naquele dronezão lá, tá ligado, mano? É base na certa, mano. Foi 3 vezes, pai. 3 vezes. E eu desisti, tá ligado? Sai fora. Não aguentei, não. Não vou nada. Sai fora. Aguentei não, Pit. Aguentei não, mano. Na primeira eu já caí, foi de primeira, Pit. Naquele dronezão, mano. Aquele drone é só um, pai. Aquele drone é só um, Pit. Ele dá só um, velho, você já cai, velho. Tá ligado? Não dava nem pra você se mexer, mano. Não tem como nem você se movimentar perto do drone, velho. Eu saí fora, fiquei já apelei logo. Eu falei, ah, não, velho, vou sair fora. Valeu, Veraldo! Como é que você tá, Veraldo? Só de boa? Ele é muito grande, velho. Atenção dos alvos, tem civis, é claro. Tu já passou muito, Speed? Como é que tu faz se eu passar, velho? Fala uma dica pra nós aí, velho. Dá nada, Kenny Jeff, dá nada, meu mano. O importante é que nós tá aí, mano, fazendo as lives todos os dias, tá ligado? Nada, tá ligado? Eu tenho na minha cabeça assim, mano, que nada é maior que Deus, tá ligado, mano? Então, na hora que for a hora certa, Deus vai voltar a recomendar nossas lives aí do jeito que era antes, mano.
Ou até melhor, tá ligado? Tem fé, mano. Cara, é 12 mil. É 12 mil. Você tem que atirar e sair correndo pra se esconder. Não tem outro jeito. Ah, não, bicho. Então eu não vou passar aquelas missões lá, não, velho. Tá ligado? Então eu não vou passar aquelas missões lá, não, velho. Desisti. Aquelas missões dos drones eu tô fora, família. Até eu pegar um nível 100, 200 por aí, velho. Tem nem como, não. É atirando e correndo, pai. Não dá tempo nem de você correr. Bicho, não dá tempo nem de você correr, mano. Não vai, você viu, bro? Eu tava lá, ué. Atirando e correndo. Ele solta 7 bombas, velho. Dou uma lapada, duas vezes só. Vou nada. Eu já tava ficando indignado, filho. Eu tava ficando bravo aqui já, velho. Eu já tava ficando bravo, filho. Tava ficando bravo já, ó. Ô, não tava nem se mexendo, Pete. Valeu, Vera. Agora eu vou de novo. Agora eu vou nesses drones de novo. Agora eu vou. Agora ainda vai lá no drone de novo, família. Agorinha. Vou botar pra moer, pai. Lucas Anderson tacou a dedada no like. Valeu, Lucas Anderson. Ó. Vamos ver se não vai. É Rock Balboa, pai. É Rambo, Rambo. E é Rambo. Vamos ver se nós pegou tudo desse lugar aqui, peraí. Tudo desse lugar, família, foi. Agora nós vai num, agora nós vai num drone desse, velho, tá ligado? Agora nós vai num drone desse, meu pai. Ó. Robson Martins seguiu a página. Ô, Robson Martins, seja bem-vindo à família, irmão. Renan Coronado tacou a dedada no like. Sei não, velho. Agora não vai lá, velho. Agora não vai lá, velho. O Pitch falou que agora não consegue. Ah, sai daí, grau, seu chame, dorme, que dorme. Cadê, ó? Vou colocar aqui. Júnior Silva tacou a dedada no like. Agora vai, meu patrão. Jolaine Ferreira tacou a dedada. Valeu, Jolaine! O Pete falou que tem que atirar e correr, mano. Atirar e correr, atirar e correr, atirar e correr, atirar e correr. Lucas Maxwell tacou a dedada no like. Olha o Lucas Maxwell, cadê o helicóptero, velho? Vou pegar um carro aqui, mano. Vou pegar um carro que é meu, então. Vamos de carro, vamos de carro. Agora o trem vai alombrar. Valeu, Lucas Maxwell. Valeu, Rian. Vamos inspirar. Vamos estilo Rambo, velho. Vamos estilo Rambo. Olá, ô Lucas Maxwell. Seja bem-vindo à família, Lucas. Seguiu a página. Como é que você tá, bebozo? Lucas Maxwell, brabão, Rian, mano. Basta com a dedada no like. Valeu, Rian. Vai, salve. Victor Santos seguiu a página. Ô, Victor Santos. Seja bem-vindo à família. Victor, é nóis, meu irmãozinho. Nossa. Fala comigo, Pete. Tá zicado. Eu vou lá meter bala, velho. E aí, como é que tá essas coisinhas aí? De boinha, tranquilidade? Cristiano Dick tacou a dedada. Então, bora que bora. Olha o Cristiano Dick. E ó, aqui, ó. Ó pra tu ver. Victor Santos tacou a dedada no like. Ah, isso ali eu mexi, quer ver? Deixa eu ver. Aqui. Tá arrumadinho, pô, tudo não. Sai daí, seu chamidome, que piloto. Piloto de arma, seu chamidome que chama. Eu vou com esse bombardeiro aqui, ó, metendo bala. Ah, ô, tá brabo demais, Pete. Aqueles trem ali apelão demais, pô.
Eu. Ah, peraí, era aqui, ó. SR. Essa aqui eu tô. É de William Nunes precisão, não. compartilhou daquele jeito. If de assalto. Dadura leve, escopeta, fuzil de precisão e Renan submetralhadora. Deliberale tacou a dedada no like. Ronald Silva tacou a dedada no like. Valeu, Runa de Silva. É, eu tô falando aqui, ó. Essa aqui é uma metralhadora leve, só que ela é forte, essa aqui, Anderson ó. Devitt tacou a Cadê? dedada no like. Elivelton Melo tacou a dedada no like. Essa aqui é. Wesley Nunes tacou a dedada no like. 10 milhões de vezes. Cadê? João Guilherme tacou a Isso é uma dedada no like. sonequinha nacional, esse William Nunes. Uma metralhadora leve. Pera aí. Juan R. Martins e Metralhadora Juan Dentes leve. tacou a E o de baixo dedada é no like. lança-granada. Cadê? Habilidades. Aqui, ó. Essa de ar, metralhadoras. William Fuzil, Nunes tacou a escopeta. dedada no Metralhadoras like. leves. Vamos ativar a melhoria. Melhoria. Peguei. Diego Martins tacou a dedada no Valeu, like. Thiago Martins. Na habilidade. No armeiro. William Victor Guimarães tacou a dedada no like. O grau tá tomando de todo tipo de jeito. Tá miséria. Olha lá. Eles estão botando pra dentro do Jonas, né? Sem dó, Pit. Sem dó. Falei pros caras. Depois eu vou mandar mensagem lá, né? Os caras depois falam assim: vocês estão botando pra dentro do Jonas Grau sem dó nem piedade, hein? Não vou deixar esse barato, não, hein? Miséria, eu tô caindo aqui de tudo, velho. Essas montanhas miseráveis, velho. Júnior Pera aí, velho. Boyd Vou tacou a dedada no pegar um like. helicóptero nessa bagaça, mano. Calma aí. Eu vou pra um bivac, velho. E aí, Rafael Santos, valeu, Rafael Júnior Boyd. Valeu, Santos Thiago. tacou Valeu, a João dedada Guilherme. no like. Odé Isley, Rafael Santos. Não, velho. Ah, doido. Cadê? Eu vou pegar um helicóptero aqui agora. Calma aí. O Rafael, o The Eyes, eu não sei nem quando eu vou jogar, mano. Aquele jogo lá ficou lombrado demais, tá ligado? Os cara. Os cara. Ó. Os cara botou. Eita, miséria. Pera aí. Não é pior não, miséria. É carrapato. Que carteira? Nem carteira tem, miséria. Bora, Rafael, bora. Vamos lá, família. Chama. Cadê? Agora não vai lá, pai. Agora o bagulho vai ficar doido.
Descabim, velho. Descabim. Guilherme Wesley tacou a dedada no Mike. Só que o grau não precisa de passar isso não, velho. Agora eu fui explodido, velho. Agora eu fui explodido, família. É culpa do grau, família. Culpa do grau, olha lá, ó. Chama o Guilherme, Rafael. Chorando, velho. Aí chega o Pitch aqui. Como é que é o nome daquele produto? Escabim. O Grau tem muito tempo que ele não tem esses problemas, né, Grau? Gabriel Alexandre tacou a dedada no like. Olha isso aqui, é 180, família. Família, agora vai começar a brabeza, família. Bora, família, bora. Agora vai ser a brabeza, mano. Agora nós vamos detonar, pai. Deixa eu cercar aqui, velho. Eu chorei de rir, velho. Agora, velho. Chorei de rir, velho. Vai ser agora, pô. Vai ser agora, mano. Olha a miséria. Nossa! Foi igual um sapinho. Foi igual um sapinho pulando, mano. Foi igual um sapinho pulando, mano. Eita! Eita! Falei, velho. Essa base aqui é braba. Valeu, Leomar. Valeu, Felipe Quintanilha. Perdi até a noção aqui, velho, de atacar o drone, velho. Tacou a dedada no like. Você fez eu chorar na live agora, velho. Foi. Tá miséria, velho. Na próxima não vai ser, família. Sapi morreu, mano. Sapi morreu. Só tá grau no helicóptero. Bora, bora. Oxi! Nossa! Sobe! Abaixa! Nossa! Ui! William Angel tacou a dedada no live. Nossa, corre. Era, pai. Cadê? 9. Vou fazer o curativo. Nossa, cancela! Nossa, agora vai. Levanta! Corre!
Companheiros, companheiros, já foi tudo de base. Acabou, tem mais três. Vamos carregar. Erivelton Elias tacou a dedada no live. Não dá, velho, não dá, velho. Esses drones é cabuloso, velho. Eu não tenho, esqueci de pegar. Pô, eu fui lá no bivac e esqueci de pegar a injeção, velho. Não, agora foi de base, já era. Mano, deixa eu ver se eu tenho mais outra, pera aí. Mauro Berti tacou a dedada no like. Mais outra, eu acho que tem. Dá não, pai, eu tô falando, é só um, pai. Valeu, Leomar, valeu, William, Erivelto, Mauro Berti. Vamos pegar a Snipe, família. Mas a Snipe, ela fica muito devagar, velho. Eu acho, velho. Não, eu tô falando assim. Ela é ligeira, só que eu tô falando assim que você tem que ficar mirando ela, né, velho? Aí quando você puxa pra mirada, você já levou 10 rajadas. Cadê ela? Aqui, ó. Vamos ver. Nesse lugar aqui tem onde esconder esse lugar aqui desse drone. Agora facilitou pra gente. Ótimo, vamos nessa. Ativando o drone de combate. Quase, mano. Mas foi quase agora, pai. Carrega. deixa eu concentrar aqui, velho. Se quiser fazer, eu vou ficar morrendo de rir aqui, velho. Toma, já era. Teria sido legal. Vamos de granadas. Eles vão ver só. Nossa. Já jogou metade da vida agora, mano. Nós jogou metade da vida, família. Bora, Diego. Família, digita GG no chat quem tá gostando da live, mano. Pera aí. Agora acabou as bombas. Acabou as bombas, agora tem que. Deixa eu tirar ela, já vou botar essa metralhadora zona aqui que é o jeito. Não, vou botar aquela lá de baixo, que é uma porra braba.
Poder de força brabo, cadê ela? Que onda, velho. Nossa! Tá quase, família, tá quase, hein? Tá quase, hein? Tá quase, hein? Foi! Foi! Que nós é brabo, meu patrão! Que nós é brabo, mano! Tô falando que nós é brabo, pai! Chama! Essa chama. Né, porque eu tava me escondendo atrás das pedrinhas, né? Chama. E aí, Pedro, valeu, José, valeu pro Cavacho. Mas essa aí eu nunca mais vou esquecer, velho. Essa dos cabinhos, velho. Essa foi braba, velho. E aí, Diegão, como é que você... Bora! Mas mata bicheiro. Agora ele não quer fazer, né? Não. Vamos invadir aquela outra base ali agora, família. José Henrique, bora, bora. Nós detonou aquele dronezão ali, pai, que aqui nós é brabo. Vai, chama, não sei. Não, o cara chora de rir mesmo, velho. Aquela ali é do cara chorar de rir. Valeu, José Henrique. Sim, bora, né, família? Bora que bora. Falei a verdade, não é mentira. É a verdade, pai. Não é mentira não, velho. Fala pra mim, Grau, quanto que você usou esse cabinho a última vez? Bora, família, bora. Valeu, José, chama. Não. Ah, aqui eu já tô, eu tô careca também, bro. Tô igual a tu, pai, já. Faz tempo que eu não uso o Gabi também, chama. Guarda isso aqui agora, família. Olha lá, no coco, ué. Chama, Pedrão. Ouvi não, William. Parece que vai ter atualização novo. Parece que eles vão botar o Mr. Beast lá, velho. Não, mas isso aí não é mentira não, eu tô falando. Pô, o cara usa boné demais, pai. Já era, pai.
Ligado? Quando eu era mais novo, até hoje eu não aguento sair de casa sem boné, tá ligado? Eu sempre boto boné. Isso aí faz o cabelo ficar o cara ficar calvo de cria mesmo, pai. Vê. Falando? Bem nova, tacou a dedada no like. É melhor que rapaz, eu levei um susto aqui agora, grau. Vou invadir o lugar aqui, aí eu tô. Aqui é os Wolf, né? Os caras Wolf tem esses sobretudão grandão, Pit. Na hora que eu sem querer, eu botei o parceiro com a roupa dos caras, tá ligado? Rapaz, na hora que ele passou ali, ele levou um susto, velho. Pensei que o cara já tava aqui, velho. Cidade, me chama. Ok, vou ver o que temos aqui. Agora estamos vendo tudo. Cidade. Olha lá, já avisou, já era. Estamos em menor número, toma cuidado. Já ia ser uma cidade no like. Valeu, valeu, papai Pit. Tamo junto, mano. Obrigadão aí. Deus te abençoe, mano. Só bora. Deus tem. Dê em tripa aí, papai Pit. Tamo junto. Só bora. Invade agora, mano. Escabinho. Passou, velho. Escabinho, velho. Eu tô lembrando aqui desse cabinho, velho. Sério. Vou achar uma visão melhor da área. Eles estão em número bem maior. Cuidado. O quê? Nossa, nós caiu na nossa própria casinha agora. É isso aí. Grande de combate voado. Se protege. Mantenha esse poder de fogo fixo. Pelo menos não estamos indo a sedes. Olha a torreta. Esse Zwolf é cabuloso, pô. É só uma, velho. Fora esses drones que ficam voando também. Não, o engraçado é que eles vão me levantar, tá ligado? Mas eles vão me levantar na frente dos caras. Parceiro, nem o parceiro conseguiu levantar eu. Valeu, Rox Volonte, como é que você tá, meu mano? Família, bora clicar no joinha, família. Eu não sei o que aconteceu hoje, mano. Nossa live não foi recomendada nada hoje, papai, nada. Tá daquele jeitão, velho. Aí tá na mão de Deus, né? Só bora, mano, só bora. Vou desistir, família. Não, o cara vai me levantar, não. O cara bugou ali, velho. Não, o cara me bugou, pô. Ele ficou do lado ali, tá ligado? Nem queria levantar eu, nem nada. Que linda moleira torta. Rapato, pai. Em 10 minutinhos eu jogo.
Valeu, Hulk! Obrigado pelas 30 estrelonas, Hulk. Deus te abençoe, meu irmão. Tamo junto. O que, Grão? Vai daí, miséria. Chama, chama. Tem 3 anos que o Pete não reinicia o PC. Pode revelar a área. Esses resultados ajudam. Estamos em menor número. Toma cuidado. Nossa! Nossa, esse foi bonito demais, mano. E aí, André Leandro, só de boa, meu irmão. Como é que você tá, Andrezão? Só de boa? Escolhendo o local. Agora medimos a força deles. Nossa. Simbora, simbora. Tem quantos anos que você não reinicia o PC, o Pete? Uns 50 mil anos? Você desligou ele? Rapaz. Vou olhar a área, Líder Ghost. Com isso, vamos dar uma olhada melhor. Ele não... Você já botou de prioridade? Vários inimigos. Ele executar comando de administrador. Clica com o botão esquerdo de cima dele. Não, botão direito. Aí vai aparecer lá propriedades. Aí vai ter uma propriedades. Compatibilidade. Aí você vai lá embaixo, tem executar comando de administrador. Achou, não? Vou terminar quando eu terminar, eu te falo onde é que é certinho. Atenção, e aí você bota ele pra ser executado em prioridade, tá ligado? Aí ele vai ser executado em prioridade, máxima prioridade de todos os aplicativos do PC. Ele passa na frente de todos os outros aplicativos que você tiver aberto na hora. Pior que tem cara já aqui, mano. Eles já saíram, tá ligado? Ô, Andrezão, tá salvado e abençoado, meu irmãozão. Tá salvado e abençoado, Andrezão. Tá salvado e abençoado. É nóis, meu irmãozão. Bora que bora. Como é que você tá, Andrezão? Como é que tá por aí, meu papai? Como é que você tá, Hulk Volante? Fala comigo, meu irmãozão. Não, ainda tem aquele drone ali, velho, mano. Agora que eu lembrei, velho.
dar um panorama melhor pra já, Nomad. Isso vai ajudar. Drone no ar! Granada, cuidado! Espero que dê certo. Tá, velho. Bora que bora, família. Clica muito no joinha, clica muito no coração, mano. Valeu, Paulo Vitor. Paulo Victor Fernandes tacou a dedada no like. Sueliton Silva tacou a dedada no like. Vou tocar na ferida. Dá nem pra se mexer, velho. Drone fora de combate. Achei o inimigo. De volta ao combate. Examinando a área. Agora temos uma vantagem sobre eles. Operador de rádio, vamos tomar cuidado. Atacando ele. Algo sob cobertura. Vou dar a volta agora, mano. Vou dar a volta, família. Vou dar a volta. Porque, tipo assim, como é um robô, tá ligado? É que os caras não entendem que é um robô. O robô, ele é assim, o robô... Isso aí, o robô... Não, é igual nós, pô. Tipo, as pessoas que fazem live também, tipo. Você vê que eu evito falar muitas palavras aqui na live. Porque o robô, ele pega. O robô, ele pensa que você tá falando como se fosse uma pessoa real, tá ligado? Batata Freitas seguiu a página. E aí, Batata Freitas, cadê você, mano? Só de boa? Bora, Batata Freitas, bora, Paulo Vitor. Batata Freitas é o brabo. Vamos mudar de posição, já vamos mudar de posição. Vou fazer a leitura, iniciando. Beleza, temos que saber o que estamos enfrentando. Ai, adoro, adoro. Coisa melhor não. Mudar de posição, já ficou desconfortável. O cara tá andando é de carro, mano, dentro do negócio, velho. Não
Não, você precisa de ver e os vizinhos que eles devem falar, tipo. Do nada o cara tá ali, ele chama. Pô, é essa, velho? Chama o quê? Sozinho, 2 horas da madruga. Esses bichos tá é doido, vizinho. Esses bichos tá é doido. Mano, velho. Compartilhou daquele jeito. Chora não, bebê. Não, mas sem querer tu acaba falando mesmo, tipo, você nem vê, velho. Nossa, pai. Nós achamos. Nós achamos uma posição boa. Eita! Eu tô meio enferrujado mesmo, velho. Coisado. Mas, geralmente quando muda de posição, o cara fica coisado mesmo, velho. Tô ruim, Nilson, tô ruim, mano. Sai daí. Sai daí, grau. Nossa! No coquinho. Tem que ter certeza, né, velho? Tá ligado? O nome do médico é o Doutor Zé Pequeno. Chama. Meu pai tava aqui esse dia que meu pai, tudo que ele vê, ele fala que ele tá doente. Tá ligado? Ele tava com a manchinha na cabeça e ele falou: Eu tô doente. Aí eu falei: pai, só tem que ir no hospital, pai, que você vai conhecer o Doutor Zé Pequeno. Só o dedinho dele. É uns 15 centímetros. Rapaz, eu não vou nada. Ele falou que não tava doente mais não. Eu falei, pai, agora você tá sentindo que eu tô nada. Tô bonzinho. Chama o William Nunes, seu chamidão, bora que bora. Tá
do meio. Mano, nós ficar tudo isso pra cair pra um cara só é zoação, mano. Abaixa. Poder de combate liberado. Mais poder de fogo, Fixit. Pra mim tá ótimo. Nossa, velho. Nossa, mano. Eu fiquei com 5% agora, velho. Esses caras é cabuloso, velho. Um, ele arranca 90% da vida do cara, velho. Eu não entendo não, esses Wolf aqui eu não entendo não, tá ligado? Eles é muito forte, velho. Não, mas tipo assim, ele leva, você dá um nele, tá ligado? Ele cai fácil, mas se ele acertar um Nitu também, quase já era, velho. Já era pra tu. Se tiver dois juntos, você perdeu. Você não consegue derrubar os dois juntos atirando em tu não. Não, se for na cabeça é só um, chama. Valeu, Vampita, valeu, Henrique, valeu, Marcos Lúcio. Thomas, o drone tá esgotado. Vai fazer falta. Devagar, família. Falando que você é o Chanequinha multinacional. Dorme com uma beleza. Não, e fora isso tudo ainda tem o drone, velho. Que onda, velho. Mano, é muita zoação, velho. O cara chegar no final... E de vez, né, família? Valeu, Vampiter. Valeu, Nilson Henrique. Clicou no joinha, família. A voz do Google falou seu nome na live, beleza? Só bora. Mano, esse aqui nós vai pegar de costinha, pai. Toma. Ele não teve nem chance, velho. Na última, velho. Não. Família. Vamos chegando por aqui, família. Ai, fui de F. Vou encerrando essa live por aqui, família. Muito obrigado pela presença de vocês. Que Deus abençoe vocês gigantescamente aí. Dê muitas bênçãos e glórias na vida de vocês. Durmam todos com Deus. Talvez vai ter live na madruga, talvez, não é certeza não, mas se não tiver, 9 horas da manhã e às 20 horas da noite, live todos os dias de segunda a domingo, família. Talvez a gente abra a live amanhã, 11 horas da manhã, pra gente fazer um teste, família, que eu tô testando um negócio aqui, mas não sei, velho. Talvez, família, beleza? Brigadão, durmam todos com Deus aí, é nóis, e valeu, e vamos nessa. Muito obrigado, meu Deus, por mais essa live, por mais esse dia, por mais essa oportunidade, só tenho que agradecer, meu Deus, tá tudo nas mãos do Senhor aí, proteja a todos, que dê tudo certo aí, a gente consiga dar a volta por cima, sim, eu tenho fé. A gente vai dar tudo certo, meu Deus. Proteja cada um. E dê muita saúde aí pra minha mãe, meu pai, meus irmãos, minha mulher, minha filha, pra mim, pra todos da família Clear Games, todos que estão me ajudando sempre, pra todos, que todos nós consigamos realizar nosso sonho e nossos objetivos. Mais uma vez, só vem agradecer, meu Deus. Tá tudo nas mãos do Senhor aí. Obrigado por tudo.
Bem, família. Tamo junto. Obrigadão, família. É nóis, valeu e até agora. Chama. Fui. Falou, Pete. Falou, William Nunes, seu chame dó. Valeu, Diegão. Valeu, Henrique. Mm-hmm.